Fala, youtubers! Meu nome é Wild, o Matador. Estamos aqui para mais um gameplay de Battlefield 3 do Chacanals. Olha lá, já nasci, mano. Segura, hein? Segura. E hoje jogamos. Opa! Nossa senhora, meu Deus! Acabei de nascer, entrar no jogo, meu Deus! Acabou, acabou. Vou embora, um abraço pra vocês. Meu nome é Odd Matador. Até a próxima. Depois dessa, vou embora. Tchau, tchau, tchau.